Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco.
E fazem que a festa do nascimento da Virgem Aventurada Virgem Maria, cuja maternidade divina foi o princípio da nossa salvação, aumenta em nós a unidade e a paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Este é o teu Deus, Israel, que te fez sair da terra do Egito. O Senhor disse ainda a Moisés: tenho observado este povo. É um povo de dura serviço. Agora deixa-te a minha autorização, que enquanto morreres, nos destrua. De ti farei uma grande nação. Então Moisés procurou aplacar o Senhor, seu Deus, dizendo: por que razão, Senhor, se há de inflamar a vossa indignação contra o vosso povo, que libertaste da terra do Egito com tão grande força e mão tão poderosa? Lembrai-vos dos vossos servos, Abraão, Isaac e Israel, a quem juraste pelo vosso nome, dizendo: farei a vossa descendência tão numerosa quanto como as estrelas do céu. E dei a criar para sempre em herança toda a terra que vos prometi. Então o Senhor desistiu do mal com que tinha ameaçado o seu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor, superabundou em mim, com a fé e a caridade vemos em Cristo Jesus. É digna de fé esta palavra e merecedora de toda a aceitação. Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores e eu sou o primeiro deles, mas alcancei misericórdia para que em mim, primeiramente, Jesus Cristo manifestasse toda a sua magnanimidade, como por exemplo, para os que hão de acreditar nele, para a vida eterna. Ao fim dos séculos, Deus imortal, invisível e único, honra e glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Quando a encontra, chama as amigas e diz:
vizinhas e dizes: alegrai-vos comigo, porque encontrei a dracma perdida. Eu vos digo: assim haverá alegria em os anjos de Deus por um só pecador que se arrepende. Palavra da salvação. Glória a Deus. Estamos reunidos nesta celebração para venerar Nossa Senhora, aqui ubicada como Nossa Senhora dos Milagres, Nazareno. Passados 10 anos da inovação desta Igreja a Santuário, vimos agradecer os dons que Deus nos ofereceu através da Mãe de Jesus e Nossa Mãe, fazendo-o celebrando a Eucaristia, centro da nossa fé e da nossa comunhão com o Cristo e com os irmãos. Este santuário ficou com a obrigação de orar pelas vocações sacerdotais e, por isso, muito ligado ao nosso seminário. Colocamos este voto aos pés de Nossa Senhora, os nossos sacerdotes, os nossos seminaristas, os jovens que se interrogam pela vocação sacerdotal e os formadores do nosso seminário, implorando a Maria de Nazaré, Nossa Senhora dos Milagres, que a todos abençoe e derrame as suas graças. Já há longa data, os caminhos desta Ilha Terceira, partindo das diversas localidades, são trilhos por onde, entre oração, dor e esperança, os peregrinos percorrem as sendas que levam até ao encontro com a Mãe de Deus do Céu. Fazem na confiança de alcançar as graças que procuram para a sua vida, dos seus familiares ou de outras pessoas que lhes estão próximas. Podemos dizer que são os caminhos da penitência e da misericórdia. Por isso, é muito oportuna e salutar a palavra que Jesus Cristo nos dirige com a descrição das parábolas da ovelha perdida ou da dracma encontrada. Não só somos convidados a fazer a experiência do amor infinito de Deus, que nas palavras de Jesus é capaz de deixar as 99 ovelhas para ir ao encontro da que se perdeu, e encontrando-a, coloca aos ombros, sublinhando a expressão de alegria radiante, mas também o convite a alegrar-se com o Senhor pelo facto de ter encontrado aquele que estava perdido e agora está na comunhão com Deus e com os irmãos. Por isso, é muito expressiva a solicitação que Deus Pai nos faz: alegrai-vos comigo. Pedimos desta expressão de Jesus. Ele diz: alegrai-vos comigo. Há nesta expressão um convite à comunhão com Deus e com os irmãos. Deus quer partilhar connosco do seu júbilo e a alegria que devemos sentir pela comunhão com os irmãos. Não pode ser menor que a alegria de Deus. Este é o nosso bem. Este é o convite que nos é dirigido hoje, aqui, nesta nossa celebração. É deste modo que somos acolhidos por Deus. Esta é a responsabilidade que nos cabe de abrirmos o coração à alegria de Deus e partilhá-la com os irmãos. Deus é-nos apresentado na palavra deste domingo como misericórdia. Por isso, importa ligar esta nossa celebração do 10º aniversário da criação deste santuário ao ano jubilar da misericórdia. O Papa Francisco, na bula que promulga o ano da misericórdia, diz que nas parábolas dedicadas à misericórdia, Jesus revela a natureza de Deus como a do Pai, que nunca se dá por vencido enquanto não tiver dissolvido o pecado e superado a recusa com a compaixão e a misericórdia. Daí podemos afirmar que a misericórdia de Deus é a sua responsabilidade por nós. Assim, Ele sente-se responsável, isto é, deseja o nosso bem e quer ver-nos felizes, cheios de alegria e serenos. Mas também
em sintonia com este agir de Deus, se deve orientar o amor misericordioso dos cristãos. Tal como ama o Pai, assim também ama os filhos. Tal como Ele é misericordioso, assim somos chamados também nós a ser misericordiosos uns para com os outros. Este convite a participar da sua alegria é igualmente a exigência de partilhar desta responsabilidade no amor e na misericórdia para com os nossos irmãos. A verdadeira alegria traduz-se sempre em compromisso. Esta relação está muito patente na primeira leitura, onde se refere à atitude de Moisés a interceder pelo seu povo, de modo que Deus se compadeça dele, ou no autorretrato de São Paulo, que ele nos oferece no diálogo com Timóteo. Aí Paulo refere não só a sua indignidade, mas sobretudo como sendo a graça e a misericórdia de Jesus Cristo, que apesar das suas fraquezas, o chama a ser seu discípulo. Ser discípulo que nasce da alegria do encontro com Jesus Cristo, que marca a nossa existência porque nos perdoa e nos reconduz à graça divina e por sua misericórdia nos abraça para nos tornar pessoas novas, para vivermos a comunhão com Deus e com os irmãos. Por isso, saborear a misericórdia de Jesus Cristo impele-nos a viver na comunidade e a servir os nossos irmãos. Sim, caros cristãos, se toda a nossa vida cristã é sempre comunitária e a necessitar de maior envolvimento comunitário, mais ainda, quando nos sentimos agraciados pela misericórdia de Jesus Cristo, então, o nosso olhar fixo em Jesus, cheio de alegria e de esperança, volta-se igualmente para os nossos irmãos com um desejo inexaurível de lhes oferecer misericórdia. Focados na missão evangelizadora da Igreja, reconhecemos que no nosso tempo em que a Igreja está comprometida na nova evangelização, o tema da misericórdia exige ser reposto com novo entusiasmo e uma nova ação pastoral. Mais ainda, é determinante para a Igreja e para a credibilidade do seu anúncio que vive e testemunha ela mesma a misericórdia. Por isso, a sua linguagem e os seus gestos, para penetrar no coração das pessoas e desafiá-las a encontrar novamente a estrada para regressar ao Pai, devem irradiar misericórdia. Exorta-nos o Papa, dizendo que chegou de novo para a Igreja o tempo de anunciar, de assumir o anúncio jubiloso do perdão. Tal como esta atitude misericordiosa de Jesus se contrapõe a uma sociedade que não compreende a sua forma de ser e de estar, também a Igreja não poderá recear a troça que lhe vem da cultura atual quando se propõe viver e transmitir a misericórdia. Se Jesus Cristo teve de responder à advertência que se traduzia em escândalo de ser acusado de acolher, comer e beber com os publicanos e pecadores, hoje, há alguns setores da cultura que nos envolve, desdenha da comunidade cristã, que se coloca neste mesmo caminho e que traduza na sua ação os mesmos comportamentos e critérios de Jesus Cristo. Denuncia o Papa quando diz que é triste ver como a experiência de perdão da nossa cultura vai radiando cada vez mais. Em certos momentos, até a própria palavra parece desaparecer. Se por um lado nos deparamos com a tentação de pretender sempre e só a justiça, e que esta fez esquecer que é apenas o primeiro passo necessário e dispensável, sem dúvida. Por outro, a Igreja precisa de ir mais além, a fim de alcançar uma meta mais alta e significativa. Caminhar até o santuário onde Maria de Nazaré nos aponta para o seu filho é encaminhar os nossos passos ao encontro da fonte onde poderemos saciar a nossa profunda sede de vida, de sentido e de realização. Só será possível comungar desta fonte que é Jesus Cristo, se nos dispusermos a receber da sua misericórdia e a partilhar os nossos gestos e comportamentos junto dos nossos irmãos. Imploro de Nossa Senhora dos Pilares da Saleta,
a sua bênção para todos que vieram a este santuário e a todos que colocam aqui as suas intenções, para as crianças, os jovens, famílias, idosos, doentes, imigrantes e todos os que sofrem. Amém. Glória ao Pai,
irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho bem do homem. Ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe, nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa oblação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos e manifestaste geração em geração a vossa misericórdia. Quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos deste o Salvador do mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz.
mistério da fé. E vos damos graças por que nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo e todos aqueles que estão no serviço vosso. Lembrai-vos, Senhor, da Natalina Paz Martins e do bendito mundo, ouvindo desta festa, e também dos vossos irmãos Carlos, Cândido e Matilde Costa, Cota de Veia, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que da vossa misericórdia partiram deste mundo. Admitimos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram da vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Oh,
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que atira o pecado do mundo. Thank you.
Igreja, Senhor, alimentada por estes santos mistérios, na festa do nascimento da Virgem Santa Maria, que foi para o mundo inteiro e esperança e aurora da salvação. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos, antes de recebermos a bênção do nosso Bispo e de depois irmos em posição em hoje aos nossos caros jovens, umas palavras de agradecimento ao nosso Bispo João João por ter vindo presidir à festa. Infelizmente, ele não poderá estar na profissão porque tem de estar amanhã em São Miguel e, apesar de ter viagem marcada há dois meses, não conseguiu confirmação para amanhã, mas de ir ao final do tarde de hoje para lá. E por isso vai deixar-nos após a Eucaristia e a sua bênção para ir para as suas atividades em São Miguel e ao tempo de confissão, para a apresentação do plano pastoral do nosso processo para o próximo ano. Para além da gratidão em relação à sua pessoa, também a todos vós que aqui estáis. Este maravilhoso grupo coral que se expressou por longo de tanto tempo a preparar estas músicas muito bem escolhidas, muito bem cantadas. Estes peregrinos que de toda a ilha que vieram para alguns milhares e que vieram nesta semana e de modo particular neste fim de semana. E o Senhor dos Milagres a todos. Abençoe a sua graça, manifeste o seu exemplo e o seu amor das nossas necessidades, das encruzilhadas da vida. Na profissão, peço sempre às pessoas que têm mais dificuldades na reprodução e na nada, sejam as primeiras da frente, porque assim irão marcando o ritmo da profissão sem ficarmos com aquela situação desagradável. Depois de termos preparado a profissão, e ela costuma ser muito longa, é depois difícil de coordenarmos em um tempo todo o povo que vai ter posição em Oriente, por isso, em grandes espaços. Queria também que todos tivéssemos no requerimento próprio da fé, de uma caminhada de fé que fazemos, que não turbássemos, olhamos para trás para ver, e ao ser publicados aquilo que será a nossa profissão. Da nossa parte, façamos aquilo que devemos. Pedimos em devoção e em gratidão à Senhora dos Milagres. Muito obrigado a todos. Quero manifestar a minha alegria, como disse de outra maneira, estar convosco e estar aqui à volta da nossa Senhora. E até porque neste local, nós oramos de maneira especial à Mãe, pelos nossos seminários, pelos seminaristas, pelas vocações sacerdotais. Naturalmente, já foi dito, a minha impossibilidade de estar na administração, onde, naturalmente, eu gostaria de estar, isto não tudo está, mas fica prometido numa próxima ocasião, numa próxima altura. Eu vou já sei, nesta altura, se pode marcar outra coisa. Mesmo que seja no dia a seguir, tem que se reservar para esta festa. Por isso, outra ocasião que terei ao gosto estar convosco, um bocadinho mais provável que é, e então sim, como está toda a festa. O Senhor esteja convosco. Deus, que na sua benigna providência, por meio do seu Filho nascido, a Virgem Santa Maria, quis salvar o género humano, se digna em recebê-los com a sua bênção. Deus vos faça sentir, sempre e em toda a parte, a proteção da Virgem Santíssima, pela qual recebeste o autor da vida. Amém. A todos vós que hoje vos reunistes para celebrar digna e fervorosamente a festividade da bem-aventurada Virgem Maria, Deus vos conceda a alegria espiritual e a recompensa eterna. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O fim da procissão, ide em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.